Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal, o canal do Ateliê Fios e Pets, o seu canal de costura criativa e patchwork. Gente, olha que bolsa maravilhosa nós vamos aprender hoje, cheia de detalhes, né? Tem um bolso diferentão aqui dentro, olha que vocês viram aí. Na introdução do vídeo, esse bolso aqui a gente ainda não fez no canal. Ele é um bolso que você usa aqui, ó, o bolso, mas ele também tem o zíper, tá? Vou te ensinar todos esses segredinhos. Esse bolso aqui também da frente que ficou um charme. Esse chaveiro aqui, gente, ele tá lá no Instagram, tá? Num vídeo rápido como o Reels. Eu ensino a fazer esse chaveiro com a sobra do material para a gente aproveitar tudinho que a gente tem, tá? Bolso aqui atrás também. Enfim, uma bolsa completa, maravilhosa. É daquele estilo também, ó, que fica mais retinho aqui. Então a gente vai reforçar aquela aula da bolsa com cara de grife. É a mesma técnica que eu vou usar aqui, tá? Mas com proporções, tamanhos, para uma bolsa maior. Ficou muito bacana, ficou lindíssima essa composição. Esse tecido é magnífico, é um tecido digital, lá da nossa parceira do canal, Patchwork Curitiba. E eu achei que ficou uma fofura com esse tecido de forro, olha, de poá, que também é de lá. Tá bem? Se você já se apaixonou por essa bolsa, tem interesse em adquirir, estará disponível para venda no nosso site, que é www.ateliefiosepetbycris.com.br ou pela loja da Shopee, Facebook ou no Instagram, tá ok? E agora, sem muita falação, vamos direto pro passo a passo. Pessoal, vou começar passando a medida para vocês do bolso da frente e vou passando as outras medidas no decorrer do vídeo para não ficar aquela coisa muito chata logo no começo, fica cansativo. Eu sei que é desagradável, então eu vou fazer assim dessa vez, tá ok? Gente, olha que tecidos maravilhosos! Eu amei essa composição. Olha, esse aqui eu já tinha mostrado para vocês, esse aqui eu recebi hoje. E achei que super combinou. Eu amo poá e esse poá bem grandão, olha, achei que ficou uma graça. Todos dois são da nossa parceira aqui do canal, a Patchwork Curitiba, tá? Você que é minha inscrita tem 10% de desconto com o cupom CRIS10. Estão aqui na descrição do vídeo todos os meus parceiros, tá? E também vou usar, olha, hoje a minha etiquetinha de madeira. Olha que fofura. Eu amo essa etiqueta. É da nossa parceira aqui do canal também, a Etiquetas Kikabuji. E você que é minha inscrita tem 5% de desconto, tá? Basta mencionar que é minha inscrita aqui do canal que você ganha os 5%. Os contatos também da Etiqueta Kikabuji estão todos aqui na descrição do vídeo, tá? Que é essa setinha preta aqui do lado, tá ok? Aqui, pessoal, olha, esse tecido principal, que vai ser o bolso da frente, ele tá medindo 32 por 23. Eu estruturei ele numa manta R1, tá? E o tecidinho de forro eu cortei exatamente do mesmo tamanho. E vamos precisar também de um zíper. Aqui eu cortei um pouquinho maior que a largura, ó, tá com 28 centímetros. Esse é o zíper número 5, aquele que é vendido a metro, tá? O que que a gente vai fazer? Eu vou fazer uma marcação aqui. Da minha régua de patchwork. Então, pessoal, eu vou marcar daqui de cima, olha, para baixo, eu vou marcar 9 centímetros. Deixa eu ver aqui.
cinco, um, dois, três, quatro, tá certo. 9 centímetros. Vou dar um risco aqui, tá? No tecido de forro, também vou fazer essa mesma marcação. Mas para me facilitar, eu vou costurar em cima desse risco e aí depois eu corto, tá? Porque aí já fica com acabamento. Vou fazer uma costura do lado desse risco e uma outra também. Depois eu corto no risco. Aqui, ó, tá vendo? Fiz duas costurinhas, olha, bem uma do ladinho da outra. E agora eu vou cortar aqui no meio. É justamente onde eu risquei, que aí o tecido já fica preso. Esse daqui eu não fiz matê lacê. Mas quem quiser pode fazer, tá? Ó, eu vou dividir aqui, que é aqui que vai entrar o zíper. E aqui também eu já fiz o risco, ó, pra separar o forrinho, tá? Agora, a gente vai pegar o nosso zíper, vai colocar ele frente com a frente aqui do tecido, vai passar uma costura aqui com o pezinho de zíper, depois vem com o forrinho pelo lado da manta, costura em cima da primeira costura, desvira e rebate. Ó, pessoal, fiz, rebati, tá? Agora vamos colocar a parte aqui de cima, tá? Só cuidado para não ficar de cabeça para baixo. Então a gente tem que colocar assim, ó. Para quando ele desvirar, ele vai desvirar assim, tá? Então vamos fazer do mesmo jeitinho, olha. Vamos alinhar aqui. E vamos passar uma costura, olha. Aqui. Aí a gente vem com o outro pedacinho do forro, coloca aqui e faz uma costurinha em cima da primeira costura, desvira e rebate também. Pronto, pessoal, ficou assim, ó, tá? E aqui também. Agora, a gente vai colocar o nosso cursor, perdão. Abre aqui assim, ó. Sempre da direita para a esquerda, tá? Entrando, ó, com essa parte arredondada do cursor, ó. Assim, tá? Olha que graça esse cursor, gente. Também é do nosso parceiro aqui do canal, a JJ Fivelas, tá? Vários cursores, um mais lindo que o outro. Hoje eu vou usar esse aqui de mandala, olha, que é uma graça. Tem tudo a ver também com a minha estampa. Agora nós vamos passar uma costurinha aqui, ó, a toda volta e refilar o que tiver de excesso de forro e de zíper. Agora, pessoal, nós vamos completar com retalhinhos aqui que eu tenho de jeans matê laçado, olha, pra gente fazer o tamanho da bolsa que a gente quer, ó. Eu tenho retalhos mesmo, esse aqui tá até maior. Vou ajustar aqui o tamanho. E aí eu vou passar para vocês o tamanho que eu tenho aqui, olha. Esse aqui 33 por 10. Aí esse aqui também eu cortei ele mesmo tamanho. 33 por 10, tá? Duas vezes, que vai ser as laterais. E esse aqui, ó, esse aqui tá até muito comprido. Provavelmente não vou usar isso tudo, ó. Vou cortar ele com 42, 43, 43, tá? Por 6,5. E aí nós vamos colocar aqui, ó. Frente com frente. E vamos passar uma costura aqui, ó. Tá vendo que ele tá até maior? Eu vou botar essa parte sobrando aqui pra baixo. Vou fazer uma costura aqui, olha, de pé de máquina, tá? Retrocesso no começo e no final. Essa parte daqui, ela não precisa de forro, tá? Porque não vai aparecer. Porque o forrinho já tá aqui, ó, e o nosso bolso, ele vai só até aqui, tá? Forro mesmo a gente vai colocar só nessa parte aqui agora, ó. Depois que eu colocar essas duas partes, eu vou botar mais uma faixa de forro aqui. E aqui agora, para não ficar levantando assim, olha, eu vou passar uma costurinha de pês-ponto aqui. E vou fazer o mesmo aqui desse lado. Assim, tá? Vou desvirar e vou rebater. E aí, enquanto isso, vocês assistem o anúncio dos nossos patrocinadores.
aí, ó, pessoal, ele ficou com um total de 40 de largura, tá? A altura ainda não vi porque ainda não botei outra faixa. Eu vou colocar é mais um forrinho aqui, ó, que é para tampar esse bolso. Eu cortei 22 por 32, tá? Se você quiser fazer antes de colocar essa lateral, é melhor, ó. A gente vai colocar assim, ó, frente com frente, tá? Porque aí quando abrir aqui esse bolso, olha, aí eu vejo o forro aqui, tá? Como eu já coloquei essas laterais, o que que eu vou fazer? Vou passar uma costurinha aqui embaixo, ó, e depois eu vou fazer uma costura na vala, ou seja, entre esse tecido jeans e o tecido do passarinho, tá? Se você quiser colocar antes disso aqui, é melhor. É que eu acabei colocando e esqueci que tinha que botar esse forrinho aqui atrás, tá? Vou fazer isso e eu já volto. Prontinho, pessoal. Costurei. Fiz aqui assim, ó. Nem dá pra aparecer essa costura, tá? E aqui atrás ficou forrado assim. Esse excesso aqui a gente pode até tirar, ó. Mas também não vai aparecer. Tá? É uma saída aí pra quem, assim como eu, esqueci. Ainda mais que eu tô com a mesma linha da cor do tecido, ó. Não dá nem pra perceber. Eu fiz bem aqui na vala mesmo que a gente fala, tá? Então tá assim por enquanto. Eu vou colocar aqui, antes de eu colocar a parte de cima, eu vou colocar uma meia argola, que eu quero que fique um chaveirinho. Compondo esse kit, olha, esse chaveiro, inclusive, eu fiz ele num vídeo rápido lá no Instagram. Então, sugiro a você que dê um pulinho lá no meu Instagram. Eu vou deixar passando aqui embaixo, ó, @crisltcoelho. Como é que eu fiz esse chaveiro reaproveitando sobras desse material aqui, tá? Da alça que eu vou usar, o tecido de passarinho. Muito fácil de fazer e fica um charme. Então, para eu poder prender ele, eu vou botar ele aqui do ladinho, ó. Eu fiz aqui um pedacinho de tecido, né? Tipo um viésinho, né? De 4 por 6. Dobrei igual um viés, ele ficou com 1 centímetro, que é o tamanho da minha meia argola. Vou prender ele aqui, ó. Antes de eu colocar a outra parte. Agora, pessoal, eu vou colocar aqui, ó, o outro lado, a parte de cima do desmatelaçado. Só passar uma costura pé de máquina, desvirar e rebater. Agora, pessoal, como eu não quero que ela fique assim reta, para ela não ficar com aquele formato de necessaire quando eu fechar, eu vou entrar 3 centímetros. Aqui em cima, ó, 3 centímetros de um lado, 3 centímetros do outro. Não é muita coisa, mas já vai fazer com que ela não fique tão quadradona. E vou riscar, tá vendo? Desse 3 centímetros que eu marquei até a pontinha aqui do final, ó. Vou riscar e vou cortar esse pedaço. Tá? Vou cortar bem em cima do risco. Ó, pessoal, vai ficar assim, ó, mais ou menos não, né? É um trapézio, mas com uma leve inclinação aqui nessa lateral, tá? E aí eu já tinha adiantado, olha a parte de trás, que eu fiz em todo esse tecido digital para ficar bem bonito. Já coloquei um bolso aqui com o zíper todo embutido, olha. Eu tenho essa aula, não aparece nada, nada, nada do zíper, ó. Ele fica totalmente embutido. E eu tenho essa aula na aula da pochete, tá? Eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição do vídeo ensinando como fazer esse bolso que acaba sendo repetitivo, pra gente ganhar tempo para eu explicar o outro bolsinho que eu quero ensinar para vocês, só que é um bolso interno, tá?
senão o vídeo ele fica muito longo. E aí, o que que eu fiz? Olha, eu cortei essa parte aqui de trás maior, ele mede aqui 37 por 43, tá? Mas ele tá maior, olha. Agora eu vou acertar o tamanho. Já achei o meio aqui, ó, tanto da frente quanto da parte de trás. Vou prender ele todinho, ó. E aí eu vou cortar exatamente do mesmo tamanho da parte da frente, tá? Ó, vou eliminar toda essa parte excedente aqui. Pronto, pessoal, já deixei os dois no mesmo tamanho, olha. Igualzinho, tá? E agora, olha, eu quero também incrementar, colocando um pedacinho da minha alça chique aqui assim, olha, pra dar um tchan e fazer um acabamento melhor, tá? E esse espaço aqui vai ser onde eu vou botar o zíper e depois a outra alça, que vai ser uma bolsa de ombro, tá? Quem quiser não precisa colocar, mas eu acho que agrega valor, né? Fica com um outro acabamento, dá uma cara bacana pra peça. Então eu vou colocar, ó. Essa aqui é uma alça chique. Você encontra também no meu parceiro aqui do canal, JJ Fivelas, tá? O contato aí tá na descrição do vídeo e lá você tem 10% de desconto. Mas tem que usar o meu cupom, tá? Que é Pet by Cris. Tudo junto, tudo maiúsculo. Tá tudo bonitinho aí na descrição do vídeo, tá? Você pode também colocar um pedaço do próprio tecido, tá? Se você quiser, preferir. Desse tecido aqui que tá em destaque, olha. Mas eu acho que assim fica bacana. Vou queimar aqui essas pontinhas. E aí a gente já vai começar a fazer o bolso interno, que é o que eu quero explicar para vocês. Então, pessoal, para fazer o bolso interno, que é um bolso assim super coringa também, que vocês podem usar em várias outras bolsas que vocês forem fazer, tá? E é um bolso também que enriquece, que valoriza, que agrega valor à bolsa que você está fazendo. Então, eu vou ensinar para vocês, que é a primeira vez que eu vou fazer esse bolso aqui no canal. Aqui, olha, eu cortei no meu tecido principal a medida de 48 por 18, tá? E no mesmo tamanho o tecido de forro. O que que a gente vai fazer? Nós vamos colocar o zíper. Deixa eu pegar aqui um pedacinho de zíper que eu não tinha cortado. Eu deixo ele todo enroladinho assim, que é para economizar espaço, né? Eu comprar metro, sai muito mais em conta, gente, do que comprar zíper daquele que já é pronto, né? Eu vou trocar também meu calcador aqui, ó, o pezinho de zíper. E aí, vou passar uma costurinha aqui, ó. Vou separar o zíper primeiro. Vou passar uma costura aqui, ó, frente do zíper, que são os dentinhos, com a frente do tecido. E aqui na outra ponta a mesma coisa. Frente com frente, tá? Vou passar uma costura aqui nos dois. Agora a gente pega o tecido de forro e vai colocar assim, ó, frente com frente. Pode virar, olha. E passar agora uma costura exatamente em cima dessa costura anterior que nós fizemos. Feita a costura, agora a gente desvira. Certa aqui, zíper. Bem bonitinho. E vamos pespontar, tá? Faz o pesponto aqui e faz o pesponto aqui em cima. Agora, ó, feito o pesponto, a gente vai colocar o cursor, tá? Se o teu tecido tiver direção, ó, vê a parte que vai ficar em pé, mas como ele vai voltar, então essa parte aqui também vai ficar de pé. Essa bolsa é legal que ela tem bastante bolso. As professoras costumam gostar de bolsas assim, ó. Eu vou fechar, vou passar de novo, que eu quero trabalhar com
com os dois lados fechados, tá? Por isso que a gente tira e põe de novo o zíper. Ó, vai ficar assim. Aí aqui, olha, vou deixar aqui assim bem bonita essa gaiola aparecendo. É o charme, né, do bolso. E aqui, olha, eu vou acertar pra deixar de 2 a 3 centímetros de altura. Vou medir aqui aonde termina o zíper. Tá com 3,5. Subir mais um pouquinho. Aí você pode regular a altura que você quiser, tá? Mas eu acho que de 2 a 3 centímetros é o ideal. 3 centímetros, 3 centímetros, 3 centímetros. Então, eu sei que tá certinho. Vou passar uma costurinha aqui pra fazer tipo um pês-ponto. E depois aqui, ó, vou passar também uma costura bem na beiradinha, ó. Agora, pessoal, o bolso estando assim, ó, bonitinho, refilado, ele ficou no final com 22,5 por 19, tá? Aí nós vamos precisar, olha, de três faixas, duas medindo. Aqui eu cortei com 40, mas ela vai sobrar, tá? 40 por 13, duas vezes, e uma mais larga, medindo 38, que é o resultado final, por 20. Que a gente vai fazer? Ó? Vou achar o meio dessa aqui mais larga. Piquezinho aqui. Vou dobrar também o meu bolso aqui em cima, ó. Pra eu achar o meio dele. Vinca aqui, olha. Ou então boto um alfinetinho. E vou descer, olha, cerca de uns 6 centímetros. Deixa eu ver se eu tô boa de olho. Não. 6 centímetros, tá? Ainda vai entrar zíper. Então a gente tem que. 6 centímetros. Daqui de cima pra baixo, então, 6 centímetros, tá? Aí você já pode alfinetar pra ele não sair do lugar. E nós vamos passar uma costura primeiramente aqui embaixo. E aí depois de passar essa costura aqui embaixo, a gente vai passar uma costurinha bem na beiradinha também desses dois lados aqui. Aqui em cima não, que ele vai funcionar como um outro bolso aqui, tá? Costurei, refilei aqui o que estava em excesso. Agora nós vamos pegar as outras faixas, ó. E vamos completar aqui, ó. A gente vai colocar frente com frente. Vai passar uma costurinha pé de máquina aqui. E o outro lado a mesma coisa, ó. Frente com frente. E vai passar uma costurinha aqui. Aquilo que sobrar tem que ficar com a altura de 38 centímetros. A gente pode refilar na altura. Olha, pessoal, que lindo que tá ficando, ó. E aí você tem esse bolso aqui de zíper, tudo embutido, olha. Com forrinho, forro aqui. E aqui ainda é um outro bolso, tá vendo, ó? Também forrado e aqui também forrado. Muito legal esse bolso, né? Dá para você usar aí em várias bolsas que você tiver. Como aqui a parte das costas, olha, também já tá cortado no tamanho final da bolsa. Então o que que eu vou fazer? Eu vou posicionar aqui, ó. Coloco os alfinetes e vou refilar. Deixa eu botar aqui meio com meio. Eu já tinha achado o meio, olha. Daqui tem um pique aqui e um pique aqui no forro. Que aí fica o bolsinho bem centralizado, né? Então você alfineta assim, ó. E aí corta de acordo com a parte de trás da sua bolsa.
Ficou assim, pessoal, nosso forrinho, olha, da parte de dentro, com esses dois bolsos, super lindo, maravilhoso. Agora, nós vamos colocar as alças no corpo, tá? Eu cortei aqui duas tiras da alça chique. Essa aqui tem 3 centímetros de altura, tá? Por 65 centímetros de comprimento. Esse é um tamanho, assim, padrão, tá? A não ser que você conheça a altura da cliente que você for fazer. Se ela for muito alta ou for muito baixa, aí você altera. Mas tamanho padrão é de 60 a 65, tá? Aí aqui pro outro lado do forro, ó, eu também já cortei a mesma medida, ó, nesse formato meio trapézio. Esse bolso aqui vai ser liso, já que aquele lá já tem aquele bolso lá caprichado. Então, olha, o meu meio da bolsa tá aqui. Eu vou marcar 6 centímetros para cada lado. Então, ó, daqui para cá, 6, do meio, né? Para cá, 6. E mais 6 para cá. Vai dar 12. Tá? E aí, a partir desse ponto é que eu vou posicionar a minha alça, ó. Assim, tá? O ponto tá aqui. Então, do pontinho pra fora, eu posiciono. Do pontinho pra fora, eu posiciono, tá? E vou fazer isso dos dois lados, ó. Só cuidado pra ter certeza que ela não vai ficar torta. É bom queimar também aqui a pontinha, né? Porque sintético, sabe como é que é, né? Danado pra desfiar. E aí, tenha certeza que ela não vai ficar torta, ó. Bota assim bem certinho. E aí você passa uma costura aqui de segurança. Você vai fazer isso na parte da frente e na parte de trás. Agora, pessoal, vamos começar a fazer o zíper aqui de cima, tá? Que já é a parte final da peça. Eu tenho aqui um zíper de 31 centímetros, tá? E dois pedacinhos pra gente fazer aqueles acabamentos aqui, ó. De 5 por 4, tá? Primeiro eu vou colocar o cursor. Vou cortar aqui um pedacinho, pra mim é mais fácil assim. Deixo o cursor aqui no meio, ó. Acertar aqui, ó. É sempre bom dar aquela queimadinha, né? Porque se sabe, vai desfiar, então é melhor. E aí, nós vamos colocar, olha, o tecidinho frente com a frente. Vamos passar uma costura aqui, pé de máquina. Fiz a costura, ó, vou dobrar pra cá. Dobro aqui de novo, ó. Eu vou trazer ele aqui até a linha da costura, tá? Pra ficar com esse acabamentozinho aqui. Aí eu passo uma costurinha aqui pra poder ficar com aquele acabamento bonitinho, tá? E o mesmo eu vou fazer aqui do outro lado. Vou fechar aqui, fazer o mesmo aqui. Enquanto isso, vocês ficam com o anúncio dos nossos patrocinadores. Ficou assim, ó. Uma gracinha esse acabamento. Eu amo esse acabamento. Eu acho que fica um acabamento delicado, chique. Aí a gente dobra assim, olha. Acerta bem aqui na costurinha. E acho o meio fazendo um risquinho ali, ó. Fiz ali os meus risquinhos a lápis, tá? Vou posicionar, olha. Esse meu zíper aqui, ó. Ele tá apontando para a esquerda da peça, né? Ó, se eu botar de frente para mim, tá para minha esquerda. Então, esse zíper aqui, ele tem que ter tá na mesma direção do outro, tá? E o certo é essa partezinha arredondada apontando mesmo para a esquerda, tá? Aí eu vou posicionar aqui, ó, o meu risquinho com o pique do meio
Vou passar uma costurinha com o pé calcador de zíper. Se você não tiver, você faz o mais perto possível dos dentinhos. E aí eu vou pegar aquele forro liso, sem ser o que tá com bolso. Vou posicionar aqui e depois vou passar. Acho que é o contrário, ó. Cuidado para ele tá em trapézio. É o contrário. Você posiciona aqui e passa também a costura, desvira e rebate. Aqui, pessoal, olha, quando vocês forem rebater a alça, ela tem que ficar assim para cima, tá? Não rebate assim não, ó. Passando em cima da alça, tá? Joga ela aqui para cima, aí você vem e rebate aqui para poder prender o forro. Agora, pessoal, vamos botar na parte de trás, ó. Já tá aqui também o pique no meio. Eu venho também, olha, com o meu zíper, olha, frente com frente. Vou posicionar aqui, ó, onde eu marquei que é o meio do zíper, junto com o piquezinho da parte de trás, ó. Mesma coisa, tá? Tá ficando linda, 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 linda essa bolsa, gente. Maravilhosa. Esse tecido digital é lindo demais. Aí nós vamos passar uma costurinha aqui com o calcador de zíper. E aí depois a gente vem com aquele bolso que a gente fez o bolso, né? Não esquece que essa parte aqui do zíper é que é a parte de cima do bolso. Então você tem que botar ele assim, ó. Tá, ó. Frente com frente. E essa parte aqui do bolso aqui para cima do zíper. Aí você vai botar assim, vai costurar em cima da primeira costura, desvirar e rebater. Prontinho, pessoal, ó. Olha que lindeza que já tá ficando, maravilhosa. Agora a gente vai fechar, ó. Passa o que é manta para um lado, o que é forro para o outro. Esse aqui é o forro de trás. Deixa eu ver se o outro tá aqui. Tá tudo certinho. Primeira coisa que a gente vai fazer é ajustar aqui, ó. É esse aonde termina um tem que tá na mesma altura aqui, tá? Aí já posiciona e bota um clipezinho. Do outro lado a mesma coisa. Por isso que é bom esse acabamento do zíper, que ele não fica muito grosso, né? Pessoal aí que tem a máquina doméstica, é excelente por isso também. Posiciona aqui certinho. A gente não pode esquecer que ele tá em trapézio, tá? Então, como é que a gente vai costurar? Depois que a gente colocar o alfinete nele todinho aqui, a gente vem, costura primeiro o fundo, tá? Pode costurar também todo o fundo aqui do bolso. Depois a gente vem costurando a lateral. Quando chegar aqui, para com a agulha baixada, bem aqui no meio dessa costura. Vira o trabalho, porque ele tá em diagonal, tá vendo? Vira o trabalho. Aproveitei, olha, clipei todo mundo aqui, ó, já tá todo mundo certinho. Então, continuando. Costura aqui embaixo e aqui na lateral do outro lado, olha. Nós vamos deixar um espaçozinho generoso aí de uns 12 centímetros para poder desvirar a bolsa, tá? Nós vamos fazer uma costura de pé de máquina em volta dela todinha, só vai deixar aqui na lateral esse espaço sem costurar. Fiz as costuras, tá? Agora nós vamos fazer a caixinha de leite, olha. Da mesma forma que eu já tinha ensinado naquela bolsa com cara de grife, então. Fazer aqui de novo, ó, para vocês aprenderem, ficar bem fixado. É uma forma bem legal também de fazer, ó. Abri o zíper, eu venho aqui, ó, lá no fundo, e vou dobrar aqui, olha, minha caixinha de leite. Vou tomar o cuidado de encaixar essa costura, ó. Eu boto uma margem de costura para cá e a outra para cá. Você vai sentir, olha. E vai fazer um freio. É onde as costuras exatamente se encontram, tá?
fazer uma caixinha de leite de 4 centímetros. Como? Assim. Pegar minha régua. Pronto, peguei aqui minha régua, olha. Eu venho bem aqui no finalzinho, ó, da costura, aqui no biquinho aqui desse triângulo. E vou marcar 4 centímetros. Acho que eu vou fazer com 5, gente. Vou mudar de ideia. Vou fazer com 5 centímetros, ó. Daqui até aqui, 5 centímetros. Do outro lado, a mesma coisa, ó. Paro aqui bem no biquinho do triângulo. Tá vendo? A costura tá aqui. E a marcação de 5 centímetros tá aqui, ó. Então eu marco 5 centímetros. Porque aí fica um fundo maior, fica com fundo de 10. E aí eu posso, olha, riscar aqui, ó, ligar um ponto ao outro, ou então costurar direto, tá? Quem tem mais prática, costura direto. Assim eu tô garantindo que vai ficar retinho. E aí essa bolsa, ela vai ficar retinha, ao invés de ficar aquela necessaire mais triangular, né? Fazendo o corte assim, trapézio, e fazendo a caixinha de leite desse jeito. Eu vou fazer igualzinho desse outro lado e dos dois lados aqui de baixo, olha, do forro. E volto para desvirar com vocês. Fiz as caixinhas de leite, olha, cortei aquelas orelhinha, né, que sobra. E agora vamos fazer a criança nascer. Vou lá no fundo, pego aqui a parte mais funda e puxo aqui, ó. Pra não forçar muito o tecido, por isso que eu deixei um espaço grande. De 12 a 15 centímetros, ó, porque tem manta, né? Tem o desmantelaçado, então pra que fazer sofrer, né? Olha a coisa mais linda, gente. Eu amei essa composição de tecido, amei. E o lilás, eu achei que deu um toque assim tão delicado, tão doce para a peça. Vai empurrando bem os cantinhos. Ó, como é que fica certinho, ó. Tá vendo? Os encontros aqui da costura. Isso é muito importante porque revela, né, o seu capricho na peça. Isso agrega valor, que você pode mostrar isso pro seu cliente, né? O meu trabalho é perfeito, tem um acabamento excelente, ó, aqui também, tá vendo? Bem certinho. O cliente percebe isso, né? Quando o trabalho é bem feito. Não tem coisa melhor do que você receber um elogio. Olha, adorei, virei cliente. A gente fica motivada, né? A fazer mais vezes e fazer bem feito. Agora aqui, só fechar aqui o bolsinho, olha. Só passar uma costurinha. Aquelas que quiserem pode fechar no pontinho invisível, tá? Mas não tem necessidade, ainda mais que é na lateral, as pessoas nem percebem. Quando é no fundo, a pessoa até olha para ver onde é que virou, mas quando não é, aí mesmo é que ela fica sem saber, né? Ué, onde foi que viraram? Graça, gente, ó, aí ela ficou bem retinho, olha, do jeito que eu queria. Ó, ah, que graça, gente, coisa mais linda. Olha, gente, o bolso, como é que fica, ó. Olha que legal esse bolso. Ele tem um espaço aqui, ó, bem grande, ó, um bolso bem fundo, e mais o zíper, né, que dá para botar celular, ou a carteira, enfim, que a pessoa necessitar, né? Mas o bolso aqui atrás, que é aquele bolso de segurança que a gente fala,
Esse bolso aqui eu fiz bem grandão mesmo, ó. Tá bem fundo, ó. Quase toda a largura aqui dessa parte de trás. Ficou muito bacana. Eu amei, amei o resultado. Falar pra vocês o tamanho final. Deixa eu botar aqui meu chaveirinho, olha, que agora é um charminho a mais, né? E a gente faz, olha, com sobra de material, gente. Isso aqui agrada tanto cliente. Eu, quando vendo minhas coisas, eu sempre costumo mandar um mimozinho junto. E elas ficam tão felizes. E é uma coisa que o quê? Ia pro lixo? Ia ficar jogado lá no nosso baú de retalho? Olha que gracinha. Ela já entende que isso aqui é um chaveiro. Ela pode usar ou assim pendurado, né? Que eu também acho um charme. Ou então usar dentro da bolsa, do jeito que ela quiser. Ficou uma graça, gente? Diz aí pra mim. Deixa eu passar a medida final pra vocês. Ela ficou de largura 32. E o comprimento, né? A altura. Uns 34, tá? E a profundidade, o tamanho da caixinha de leite. Uns 8 centímetros, mais ou menos, tá? Quer dizer, não é uma bolsa grande demais, mas também não é pequena. É aquele tamanho assim, perfeito. Cabe um laptop, se for um laptop pequeno, cabe. Acho que na altura ele cabe. Cabe um caderno universitário. Então você pode vender para professoras, estudantes. Ou então, uma bolsa tote mesmo para o nosso dia a dia. Se você chegou até aqui, dê seu joinha para mim, para me ajudar, seu like aí. Isso me ajuda, me motiva a fazer cada vez mais peças assim para vocês, trazer novidades, como foi esse bolso legal, tá? E também ajuda com que o YouTube reconheça que estão gostando desse conteúdo e comece a mandar para outras pessoas. E dessa forma, nós estamos ajudando também a outras pessoas que, assim como eu, você, gostamos de costura criativa e queremos e precisamos ganhar um dinheirinho extra para ajudar no orçamento familiar. Tá bem? Então eu conto com esse teu joinha aí por causa disso. Deixa aqui nos comentários para mim de onde que você está assistindo, que eu gosto muito de saber até onde está chegando os nossos vídeos. Tá bem? E se você gostou tanto, tanto, tanto dessa peça, ela estará disponível para venda no nosso site, que é www.ateliêfiozepetsbycris.com.br ou pela loja da Shopee, Instagram ou Facebook. Combinado? Então é isso, pessoal. Muito obrigada por você chegar até aqui no final comigo. Um forte abraço no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.